probabilidade de São João na Bahia este ano. Bolsonaro é recebido com vaias e xingamentos em visita a Salvador. O PT define seu pré-candidato ao governo da Bahia. Paralisação de ônibus em Salvador afeta cerca de 300 mil pessoas. Olá, eu sou Milena Brito e a partir de agora vou te deixar informado aqui no Trend News através dos canais da TV Chapada. Probabilidade de festas juninas na Bahia esse ano. Quem ama o bom forró, comida típica e o clima de interior já pode comemorar, pois algumas cidades baianas já sinalizaram a possibilidade de ter festas juninas ainda esse ano. Irecê, por exemplo, onde era realizado um dos maiores eventos juninos da Bahia, o prefeito Elmo Vaz já disse que acredita nessa possibilidade e pretende discutir sobre o assunto com a população, também com a imprensa, com a Associação Comercial, CDL e outros setores. Cruz das Almas não é diferente. E de acordo com o site Blog do Valente, a prefeitura pretende anunciar a festa ainda amanhã. Em Santo Antônio de Jesus, por sua vez, já tem parte da programação confirmada, incluindo o cantor Bel Marques. Essas notícias animam não só quem deseja curtir os tradicionais festejos, mas também os organizadores, visto que as festas juninas movimentam a economia de diversas cidades no interior do estado. Devido à pandemia, o São João não é realizado no estado da Bahia há 2 anos e o prejuízo para as cidades é milionário. Em suas últimas declarações, Rui Costa foi positivo em relação às realizações das festas. O presidente Jair Bolsonaro desembarcou ontem, quarta-feira, dia 16, em Salvador, para cumprir a agenda de visitas, acompanhado do ministro da Cidadania, o João Roma. O primeiro compromisso do presidente foi no Senai Cimatec, em Piatã, onde foi recebido com vaias e gritos dos alunos cobrando o uso da máscara. Bolsonaro e parte da sua equipe não fazia uso do equipamento de proteção. Os estudantes mantiveram distância do presidente durante toda a visita ao local, ficando isolados. Bolsonaro ainda visitou a entidade Obras Sociais Irmã Dulce antes de retornar a Brasília. As viagens do presidente têm se intensificado para o Nordeste nos últimos meses, onde o ex-presidente Lula lidera as intenções de voto nas pesquisas para o pleito em 2022. Mas o Palácio do Planalto afirma que não há nenhum interesse eleitoral na escolha da nova rota do presidente. Ele é o novo Rui Costa, disse Otto Alencar sobre Jerônimo Rodrigues. Conforme noticiamos semana passada, o PT estava com uma dificuldade aqui na Bahia para encontrar um pré-candidato ao governo do estado. Mas essa fase ruim já acabou. O secretário de Educação do Estado da Bahia, o Jerônimo Rodrigues, é o novo pré-candidato ao governo da Bahia pelo PT nas eleições desse ano. Em entrevista à Rádio Metrópolis de Salvador, o senador Otto Alencar disse hoje que o PT foi certeiro na escolha e aponta Jerônimo como o novo Rui, com as mesmas características de gestão e de trabalho. Otto ainda afirmou que confia no trabalho do Jerônimo Rodrigues, porque ele foi coordenador de sua campanha eleitoral como senador em 2014 e também coordenou as campanhas do atual governador Rui Costa em seus 2 mandatos. Paralisação de ônibus em Salvador afeta cerca de 300 mil pessoas. Empresas de ônibus que atuam no sistema de transporte urbano das cidades da região metropolitana de Salvador iniciaram uma paralisação de 24 horas na manhã dessa quinta-feira, dia 17. A decisão pode afetar cerca de 300 mil pessoas que precisam do transporte público para se deslocarem. O Sindicato dos Rodoviários Metropolitanos informou que o objetivo é chamar a atenção para a situação dos trabalhadores da empresa Bahia Transporte Metropolitano, que não estão operando desde o início da semana por falta de combustível nos veículos. Rodoviários também denunciaram atrasos no pagamento dos salários. As empresas que estão protestando são Nova Aviação, Atlântico Transportes, Asa Bela, Avanço, Costa Verde e o Expresso Luxo Vitória. Se você gostou desse conteúdo, não esqueça de curtir, comentar e compartilhar com seus amigos para que nós possamos trazer mais informações para você. Amanhã o seu Trend News está de volta com mais informações. Obrigada!